Por exemplo, tem briga. Ah, tem a TPM, que o preparador físico até sabe que quando o ciclo começa a todo mundo bater muito, ele sabe que vai dar merda. Sai, ele sabe perto. Que ele vai ficar só aqui, a gente gritando, discutindo, uma falando com a outra e ele tendo que ter paz. Aí é engraçado que ele fala que, ah, hoje eu tô de TPM, vocês me irritaram tanto. Aí ele tá irritado e a gente tem que tentar manter ele calmo, mas... É uma treta. Mas já aconteceu, por exemplo, do jogador falar assim... Olha, eu vou te tirar do jogo porque você tá de TPM. Eu tô com medo de você ser expulsa, não, por exemplo. Não, nisso não. Porque a gente sabe que na hora de ir pra um jogo, deixa a TPM de lado, a cólica do outro, que infelmente... Ah, cólica, né? Então, assim, nossa, nossa, tem cólica no jogo! Eu não sabia dessa. Parou! Eu nunca ia conseguir. Você tá maluco? Imagina como não. Se tivesse chutado o teu ovo a partida toda, você com a dor. Lança a bola! Lança a bola! Ai, Não, lança mais não. Nossa, cara, você vê, quando a gente fala, depois a gente fica falando negócio de futebol feminino, das guerreiras, tem que dar valor nessas horas, que a gente, claro, coisa que a gente não para pra pensar, maluco. É mesmo. No final da Copa do Mundo, a Marta soltou o verbo. Uhum. Ela deu entrevista, sim, e pesou. Uhum. Ela falou, a galera tem que levar mais a sério, e eu acho que pesou pra todo mundo, comissão técnica, sim, e jogadoras. São ambos os lados, porque no futebol feminino no Brasil, é muito diferente da fiscalização que se tem no mundo no masculino, em termos de comissão técnica e às vezes até de atleta. Então, ambos os lados, eles precisam ser responsáveis, porque você precisa ter uma comissão técnica que sabe o que está fazendo, porque é ele que vai te orientar. Você está jogando, de repente, com um time que fechou todo o meio, você tem que jogar pelas alas. Quem está no banco, a comissão técnica, tem que entender como é que ele vai encaixar aquilo e a gente poder fazer. E as atletas poderem se cuidar para poder jogar também, para poder aguentar os 90 minutos, ter um cuidado para não ter tanta lesão. Então, são os dois lados que precisam estar andando juntos. Agora, vamos para as curiosidades. Alguém, em alguma dessas concentrações, para a Olimpíada, Copa, uhum, do Mundo, Pan-Americano, qualquer um desses, já fugiu da concentração, que é uma história que a gente não, já ouviu falar, não, muito. Não, porque sabe que não vai jogar ou vai ser sabe punida, que moia, não, né, ladrão? O Rafa fugia muito de retiro de igreja. A gente tem uma história, eu tenho uma história quando eu era mais novinha, na época da categoria de base, e nós íamos viajar para o primeiro Sul-Americano. E tava todo mundo sem sono. Na época, a Granja Camari, as sacadas, elas eram juntas, assim, né? Então, um quarto dava no outro. O nego já ficou aí, tinha uma esperto, galera que não tava com sono. Ia viajar, sei lá, 2 horas da manhã. Falei, ah, vamos tocar violão. Aí, na época, foi pra varanda eu, a Marta, mais umas meninas, e, ah, vamos tocar violão. Aí, lá no violão, a gente cantando, de madrugada. Exalta samba comendo. E era um quarto, uma varanda só de dois lados. Então, meu não Deus, dava pra fugir. Aí, veio o supervisor com com o treinador, e um foi em cada porta. Que porque pariu. Aí não dava pra onde fugir ali. Nossa, era menina dentro do guarda-roupa, debaixo da cama, dentro do banheiro, porque ia dar merda, né? Pô, imagina, você vai viajar e você tá de madrugada tocando violão na sacada, mas, pô, já era tão novinha, tinha 14 anos pra jogar um sul-americano. O cara passou assim, ó, graças a Deus, todo mundo dormindo, né? Ela tá dançando e eu pimpo. Olha, eu sei que no dia teve menina que chorou desesperada, achando que não ia viajar, porque eles... E teve uma que ficou no banheiro, eles não encontraram no banheiro, um absurdo. Ela se safou no banheiro e o restante se lascou. É muita capacidade de se esconder. E até hoje a gente não pode falar isso, quem foi, porque a Marta não pode ser prejudicada. Mas tem última. Já teve bebedeira? Pra antes de véspera de viagem, não tem nada, de verdade. A gente não faz nada pra viajar, véspera de viagem, véspera de jogo, véspera de treinamento. É só nos dias de folga. Mas toma uma ducha, né? Toma, banho, toma. Escava dente. Ganhou o campeonato. Pô, vamos beber nada, amanhã? Sim, com certeza. É isso, isso. Agora é o momento. Ganhou. Na Alemanha tem muito isso. Na época eu joguei lá em 2005, foi o primeiro clube. Depois dos jogos, vinha canecona de cerveja já pras meninas e pra torcida também. Porque é tradição na Alemanha. Que massa! É, na Alemanha é tradição. Vocês estão focados na cerveja. Já vinha canecona aqui. Eles colocavam uma máquina de chopp no campo pra menina tirar e dar pro torcedor já. Juro. Olha isso, porque eu não sou jogador. Mano, evoluiu. Na Alemanha era assim, tipo, tira aí, dá pra torcida. A torcida bebia, as atletas bebiam também. Posso falar um bagulho pra você olhando logo na sua cara, ladrão? Fala aí. Satisfação monstra saber que você é de quebrada que nem eu, você é de Osasco e você venceu pra obrigada. Parabéns. Boa.